Olá, gente, seja muito bem-vindo ao Swack. Galera, bem-vindo de volta a Distant World Zones aqui no canal do Aka. Mais prazer vocês comigo. Estamos jogando aqui com os Daiyuts, uma campanha complicadíssima, mas nós estamos indo, galera. Estamos tentando aqui, tá? Vem comigo que eu quero mostrar pra vocês. Galera, é o seguinte: no último episódio, os Ikurus eles se aproveitaram de nossa nobreza aqui enquanto a gente está em guerra contra a galera mais forte do universo. Eles resolveram nos atacar e estão nos atacando pesado aqui. Então, o que, que a gente está fazendo? A gente está tentando contornar as situações aqui, né? Nesse momento, eu estou tentando tomar esse planeta aqui. Talvez a gente tente tomar esse aqui depois, né? Já para tirar as forças desse cara. Não sei, vamos ver aqui. Mas vamos com calma aqui também, tá certo? Além disso, essa oitava frota aqui, eu mandei que todo mundo reabastecesse, porque nós estamos tentando aqui justamente... Você ainda não tá com os baguiex, né? Mas seria maravilhoso que você fizesse... Não refill, mas que você se enchesse de coisa... Bom, enfim, whatever, se virem. Nós estamos invadindo agora esse lugar aqui. Eu acho que esse lugar aqui a gente vai tomar agora, tá? Vou até assistir isso aqui de perto. Os outros lugares estão controlados. A gente conseguiu parar a força dos Ikurus, que foi muito interessante. O que que tá rolando aqui? Large Mine Station... Cara, tem o boi aí, tá ótimo. Falando nisso, já que aqueles caras ali provavelmente estão sem ter o que fazer, vamos construir isso aqui. Vamos pegar algumas bases aqui, pode ser você também. Eu também. Vou pegar bastante Caslon aqui. Tá, por enquanto, é isso que eu quero. Acolon. Pega você, isso aqui é cúprica, cúprica a gente precisa, aqui tem mais áculo. É isso, deixa eu ver lá em cima. Se tem algumas estações aqui que ficaram pra trás por algum motivo, a gente pode tentar pegar você. Aqui é silicon, pega você, necrostone. Vou pegar esses caras aqui com certeza. Sorry. Silicon, pega isso aqui, tá bom? Legal, aqui tem mais silicon, pode pegar. E por enquanto é isso. Tudo certo? Tudo certo. Okay. Então, pegamos essa colônia aqui. Deixa eu dar um pause. Isso aqui pode complicar bastante nossas vidas, né? Peguei essa galera aqui. Seria legal que vocês pegassem essa galera de volta. $196k. Em teoria, esses caras deveriam aceitar, né? Vamos desenvolver isso aqui, então conquistamos isso aqui, ok. Adquirimos uma tecnologia, qual tecnologia? Lunar. Isso aqui é ruim, porque eu tenho que assimilar esses dois caras, né? Que é os Kiadian e os Ikurus. Eu tenho que assimilar eles, eu não consigo assimilar eles por enquanto. É bem ruim. Eu vou, right away. Infelizmente eu não consigo fazer nada aqui, né? Spaceport nem nada. Falta um pouquinho de steel e outras coisas desse tipo, ok. Bom, isso aqui a gente pegou, né? Galera nos odeia, e por enquanto é isso. Ok. Eu vou deixar esses caras aqui no modelo Raid. Eu poderia destruir essas bases. Na real, eu gosto da ideia. Ataque isso aqui, por favor. Destrói aquilo ali. Eu quero que esses caras se entreguem, né? Eles se entregarem agora faz parte do processo. Eu realmente preciso que eles se entreguem. A colônia aqui, obviamente, tá putaça, né? Os caras estão muito bravos. Temos alguma coisa ali, tá ok. Estão vendo destruir isso aqui, tá tranquilo. E agora nós também estamos controlando os Kiadian. Tá bom, ok. Gosto da ideia. 10k pelo Conselho dos Mortalen não adianta muito, então deixa pra lá. Cara, vocês, alfa, whatever, vocês não querem, assim, parar a guerra? Quer dizer, deixa eu destruir aqueles, essa base militar aqui, essa estação aqui. Vamos ver. Basicamente, guerra. Estão tentando invadir por enquanto não, ok? Então a gente tá tranquilo aqui. A gente tá lidando bem com isso. Aqui a gente tá lidando bem com isso.
E aqui a galera tá se rebelando. Eu acho que eles vão conseguir fazer muita coisa. Porque eles estão putaços, né? Não é normal. E tem muita tropa minha aqui, então. Eu acho que vai ser grande problema. Nova fragata. Incoming enemy. Aparentemente tem... Ah, você? Um scout. Ah, não. Tem uma small troop transport aqui. Tá tendo a rebelião. A gente tá cuidando da rebelião. Acho que isso tá ok. Adoraria terminar essa guerra de uma vez por todas. Agora. Isso aqui. Esse cruzador tá sendo atacado por algum motivo. Vai entender. Ok. Muito dinheiro. Tem inimigos na minha research base, é isso? Não entendi direito, mas tudo bem. Bastante cuidado para entender quem é que tá me atacando. Isso aqui são os destroyers do Second Defense Force, ok. Deixa eu pegar o Second Defense Force aqui, porque eu reparei que eles não estão automatizados, tá? Então deixa eu fazer isso aqui rapidão, galera. É uma porcaria isso, mas enfim. Eu adoraria entender como que eu faço aqui automático, tipo, clicar no negócio e colocasse todo mundo no automático. Seria maravilhoso. Mas não é o caso aqui agora. Olha só, por algum motivo não tá no automático. Ok, o primeiro. Agora o Second Defense Force. Eles estão no automático, o Second Defense Force está aqui nesse ponto. Eu acho que aqui a gente consegue parar esses caras aqui com uma certa tranquilidade, né? Isso aqui é uma nave, é um Mori Howler, tipo, não é nada, na real. Vamos lá, a gente está destruindo essa estação. É isso, estação destruída com sucesso. Tem outra estação aqui, inclusive eles já estão mirando nela. Isso é um construction ship que está fazendo, sabe-se lá Deus o que aqui. Aqui eu tenho um transport ship, ok. Então, eu quero... Não quero preparar, eu quero atacar essa estação aqui. Ok. Rebelião a gente cuidou com sucesso. E por enquanto não, a gente tem muita coisa para brincar aqui ainda. Nossa, seria maravilhoso que a gente construísse uma research station aqui. Não tem desse lado, é uma mineradora, né? Por enquanto tá de boa. O que eu tenho com esse cara aqui, what the hell? Minha builder e isso aqui que tá under construction. Tem alguém vindo te atacar? É isso? Não tô entendendo. Sei lá, sinceramente não entendo. Tá desvindo isso aí. Nova fragata. Tá perdendo uma grana, né? Esses caras vão dar o jump aqui. Espero que deem. Ok. Enquanto isso, né? A gente não pode cuidar, esquecer. Vamos dar uma olhada nesse lugar aqui, galera. Porque aqui, em teoria, tem uma galerinha enchendo o saco, né? Ó, a batalha aqui tá acontecendo. O First Defense Force. Em teoria, eles estão cuidando desses caras. Em teoria, esse cara aqui não deveria ser forte o suficiente para destruir essa base. Em teoria. Mas tem mais uma frota aqui agora, tá vendo? Tem mais uma frota aqui agora. Okay. Income Fleet Detection. O que tá rolando? Quem que tá vindo? Tem uma galera vindo ali, né? Tá de boa. Essa oitava frota, com tudo... Eles ainda não reabasteceram. Pode ser um problema. Nossa. Ah, eles não reabasteceram porque ainda não deu tempo mesmo. E aí tem bastante... Ah, que pena. Teria sido bom pegar esse cara. Ataque aquele cara ali. O cara fugiu, ok. E agora eu gostaria de atacar, por exemplo, essa estação aqui. E eu gostaria também de finalizar a guerra, pra ser muito sincero.
Muito bom. Deixa eu finalizar essa guerra. Deixa eu olhar uma parada. Os espiões Tikan e Xenox, tá ok. Eu gostaria... pegar a oitava frota. Eu quero garantir que todo mundo esteja no automático. Aparentemente está. Aparentemente está. Beleza. E vocês, eu gostaria que vocês fossem lá do outro lado. Ai, do céu. Vira aqui e ataca esse cara. Tá zoando. É, perdeu um exército aí. Beleza. E agora, de fato, eu quero que vocês ataquem isso aqui. Tá completa. Descobrimos isso aqui. Search Station. Boa. Dismiss. E por enquanto tá de boa, certo? Ok. Tá rolando. Ai, céu, acorda aí. A fragata tá sofrendo, cara. E por que raio de motivo você tá sozinha aqui, né? Em suma. E as outras frotas? Ah, aqui tem... Tá ruim isso aqui. Tá ruim. Eles estão conseguindo atacar minhas duas coisas aqui. Aqui eu só tenho essa fragata, que provavelmente vai ter que correr, e depois a base, né? Isso aqui tá ruim. Aqui pode dar bem ruim. Tá bem. E eu tenho aqui. Eu tenho. A oitava frota aqui? É, exato. A oitava frota, ela tá reabastecendo ainda, né? Eu tô um fucking destroyer. Vai demorar, tipo, 2 anos ainda pra chegar ali. Tá, eu quero... Que você seja uma tropa de ataque. Dismiss. Eu gostaria... Deixa eu ver aqui. Deixa esses caras reabastecerem, terminarem, que vai ser melhor, né? Chegaram nesse canto aqui. Adoraria destruir isso aqui de uma vez por todas. Seria muito importante. Vai, acorda aí. Seria muito importante não perder a minha colônia, porque depois, pra retomar, vai ser uma porcaria. Seria assim muito, muito interessante não perder ela. Volta o transporte aqui pra onde ele tá nesse lugar. Build chip. Primeiro ataque. Olha isso aqui. Olha que maravilha. A gente já vai ver isso. Olha que bonito. Tô limpando a área, né, galera? Limpando a área. Limpando a área. Aparentemente tem um mal transporte ali, tá tranquilo. Decline isso aqui, vamos dar em show me isso aqui. Tá tranquilo, não, beleza, ok. Deixa eu voltar lá para outro lugar agora. Em insumo. Isso aqui. Destruíram a minha nave. Todo mundo atacando o Spaceport. E agora essa galera aqui, que é a quarta defesa. Deixa eu ver. Dela. Quarta defesa. É importantíssimo que vocês, ao invés de vir atrás desse cara aqui, fizessem a defesa desse lugar aqui. Importantíssimo que vocês fizessem isso. Ai, do céu, o que você tá fazendo aqui?
Seria importante isso mesmo, que a defesa desse lugar aqui fosse feita. Tá, eu vou... Neste momento... O que eu vou fazer, galera? Eu vou tentar... Justamente... Tá? Sair da guerra contra os Cassiedan aqui. Vou falar com ele. Negociar. Paz. Aparentemente eles não querem. Por algum motivo. Vamos ver se tem alguma coisa aqui que eu poderia entregar para eles, que eles ficassem bem felizes. Não me parecem. Tá, deixa eu ver em grana. Eles querem muito dinheiro pra sair da guerra. Tipo, 130 mil. É muita coisa. Deixa eu ver se eu consigo dar em tecnologia pra eles, galera. Só um segundo. Ok, pessoal. Eu vou conseguir, tá? Eu basicamente vou dar alguma diplomacia aqui comigo, né? Salvo engano, eles também têm colônias que têm Daiyutsu. Então isso que vai ajudar eles de alguma forma. Basicamente, eu tô dando uma diplomacia aqui comigo. Vou dar uma grana e vou pegar um monte de estação de mineração dele. Enfim, coisa desse tipo. Vamos fazer essa troca. Eu acho que vale a pena. Vamos fazer essa troca. E talvez encerrar a guerra. Guerra encerrada com sucesso? Me parece que sim. Então agora esses caras, tipo, eles não me odeiam tanto. O que tá ok, na real. Certo? E agora eu posso focar nesses caras aqui. Muito bom. Eu preciso pegar essa galera. Pior que eu preciso defender vocês. Eu comprei essa estação de mineração? Acho que sim, eu espero que sim. Aí eu comprei ela, tá aqui, compra, tudo bem. Poderia fazer retrofit, outras coisas desse tipo. Por enquanto tá maravilhosa. Deixa ela desse jeito, o fato é que nós compramos uma grande parte das estações de mineração dessa região. Tá ótimo, galera, tá? Tá ótimo. Eu poderia começar a atacar a galera agora, né? Eu vou botar esse cara em ataque. Vou botar ele em ataque. A oitava frota, ela tá em ataque também. Também tá em ataque, então um cara querendo dar refill. E daí eu vou começar a mirar em alguns pontos aqui. Primeiro pronto. Primeiro ponto, segunda frota. Vou dar um kill e ataque nele. Adoraria invadir esse cara, eventualmente a gente vai. Esse spaceport seria interessante a gente mirar nele. E essa mine station também seria interessante a gente mirar nela, certo? Beleza. Pontos de... De defesa aqui. Na real, por enquanto é isso. Adoraria tirar essa frota daqui, mas eu não consigo agora. Não é o ideal. É você. Tá aqui com a galera, né? O cara lá carrega muita coisa. Tá, então você, na verdade, vai ser invade. Invade, deixa automático aí. Beleza. Agora, a oitava. A oitava frota também pode ser de invade, por enquanto. Vou colocar aqui. Isso aqui vai ser First Invade Force. Perfeito. Vamos colocar ela como First Invade Force aqui. Legal. Eu vou colocar ela aqui como invade. Perfeito. Por enquanto, ele não tem troop transport, porque não tem problema. Esses caras aqui eu já vou imediatamente colocar uma fragata. First Invade Force. Aqui é uma Troop Transport, Invade Force. O Troop Transport, Invade Force, certo? Beleza. Então é isso. A Force Invader, ela já tá com 3k e 600, que é maravilhoso. Eu tô meio sem grana, não é o ideal. Mas o que tá ok.
Eu quero vir aqui e eu quero construir exatamente mais algumas. Cadê? Fragata, Escort, Colony, Builder. Velho do céu, cadê? Aqui, Invader. Um, dois. Mais dois. Mais três, tá ótimo. Beleza. E aqui eu gostaria de construir mais tropas. Um, dois, três. Ok. E eu quero vir exatamente na real aqui. Eu consigo no Planetary, né? Tá ok. Não é você, eu quero você na real. E você, eu quero construir mais três aqui de você, perfeito. E aqui eu gostaria de construir mais algumas. Inclusive, eu quero algumas Armored aqui mesmo. Um, dois, três aqui. Beleza, ok. Legal, deixa isso acontecendo e a gente vai tentar finalizar a guerra com esse cara aqui rapidinho. Temos a guerra, a coisa. Nem vi no que a gente deu invade ali, o que foi? Research Base, aqui em Gorazol, ok. A gente tentou pegar Xenox, ok. Xenox Language. Vamos continuar fazendo isso. O Xenia Tranquility, vamos aqui dar Steel Research e vamos aqui no Xenox Language Expressions, perfeito. Okay. E é isso. E por enquanto é isso, certo? Certo, ok. E seria maravilhoso. Ó, e a gente volta. Eu quero setar algumas tranqueirinhas aqui. O Scout que finalmente. Aconteceu? Tá, tudo bem. Isso aqui é um Destroyer, né? Então um Destroyer que aguenta porrada. E vazou daqui. Okay. Exatamente o que ele fez. Mas tudo bem. Deu chips, não? Tô de olho nessa galera aqui. Que não abastece, vai saber por quê. Cadê você? Velho, o que que você tá fazendo? Pelo amor de Deus, não faz isso. Por isso que tava no manual, né? Eu sabia que eles iam fazer essa presepada aí. Mas tudo bem. Abastece lá primeiro, depois faz qualquer coisa. Aqui tem 600 de força esses caras ainda. Não acho que eles vão conseguir sobreviver agora, não. Agora eu peguei eles. Agora eu peguei vocês, meus queridos. O jogo não trava, tá real. O que tá rolando o jogo? Pera. Calma aí, jogo. O que tá rolando? Difícil essa guerra aqui pra você de novo. Vou colocar você no automático. Ai, do céu. O que tá rolando? Por que vocês não estão no automático? Eu sinceramente não entendo, galera. Na hora que a gente mexe nos caras um pouquinho, já é o suficiente pra, tipo, zoar todo o rolê. First Defense Force. Tentando nos segurar aqui, né? Pronto, ok. Espero que isso aqui seja suficiente. Ah, os caras vieram aqui de novo, velho. É, só que aqui tem a Port Defense Force. E por algum motivo não tá tudo automático. Como você é uma Defense Force, essa Small Troop Transport não deveria estar aqui. Sai daqui e entra no Force Invade Force. Obrigado.
Provavelmente eu comecei a construir esse cara pra alguma outra coisa. E ficou com isso. Uou. Ops, aí. YouTube Transport. Ei. Distant Map Recovery, isso é interessante. No, whatever. YouTube Transport também. Ei. Decline. Decline. Em teoria, esse cara deveria ser aniquilado agora, né? Em teoria. Você é... Smalto transporte. Foi. Pode aceitar. Decline. Estamos fazendo grana, né, galera? Estamos fazendo grana, estamos buscando ali um reator. Tem muita coisa acontecendo agora. O que vocês estão vindo fazer? Então, galera, não é o ideal, tá? Vocês deixaram isso aqui sozinho. E deixar isso aqui sozinho não é o ideal. Definitivamente não é o ideal. Em compensação, a gente tem bastante força aqui, então pode ser que a gente consiga fazer alguma coisa, não sei. Adoraria construir uma estação aqui. Não sei se vai ser o caso. Falta 19 steels aqui. Não, faltam 110 steels. 110 steels. Onde? Essa Fighter tá com medo, ok? Eu entendo, ela tá com medo. Eu também estaria naquele caso ali. Terminamos aqui o Fusion Physics, muito bom. Pode ser. E a gente tem uma grana agora, só que essa grana. Fusion Improved contra Meshers. Bem que eu gosto da ideia, vamos pagar uma grana aqui pra pegar ela. Uma vez por todas. Está ok. Espero que todo mundo esteja no automático, né? Me parece que está. Tá certo. Você tá como invader. Eu espero que você esteja invadindo. Veio fazer refuel aqui, né? Tá ótimo. Muito bom. Esse é o lado bom de ter um tanque ali junto, né? Vamos ver aqui nossa força. Tá decente, né? Nós passamos bem os ícones agora. Eu poderia... citar algumas capturas aqui, coisas desse tipo. Mas eu preciso de mais tropas. Eu preciso estabilizar um pouquinho melhor essa região aqui. Eu gosto muito da ideia de ter pegado os Akdarians. Akdarians, perdão. Gosto muito mesmo. A gente não consegue fazer muita coisa. Adoraria invadir isso aqui de uma vez por todas. Aqui eu acho que vai ser um pouquinho mais difícil. Mais o oitavo Force aqui, cadê ela? Force Invade Force. Falta esse cara aqui, que tá onde? Aqui, por algum motivo... Ah, não, ele tá fazendo refuel, né? Ok. Então as coisas estão andando, né? Tá tranquilo. E um location map aqui, beleza. Treasury, beleza. Beleza. Lugar aqui é de quem? Dos Mortalem, mas aqui eu não consigo fazer nada, né? É, ali definitivamente é deles, então. Deixa os caras aí. Completamos a missão, a Video Detection. E pegamos o Tikan, beleza. Ok. Eu vou pegar esse cara agora, galera. Era uma parada que eu queria fazer. Vou pegar esse cara agora urgentemente e eu vou colocar eles aqui justamente pra fazer o seguinte. Eu quero que você faça Internal Stabilization, tá? Pode ser por 12 meses, acho que estou ok. Tudo bem, eu acho que isso aqui vai diminuir bem a nossa corrupção. Eu espero que diminua bem a nossa corrupção. Então, é isso. Esses caras estão fazendo refuel. Deixa eu ver a galera, você está sem missão. A quarta força de defesa aqui, eu tenho que melhorar ela. Ter defesa aqui também, eu também preciso melhorar ela. O defense está se movendo. Ele está parado. Só para me lembrar. Ah, você está aqui em Naurif, ok? Fica aí, porque esse lugar aqui é importante a gente defender mesmo. Todo o restante meio que está fazendo alguma coisa, né? Onde você está?
bom isso aí. Aí, edição, acorda aí. Vou fazer o retrofit, ok. Conflict detection, tá tranquilo. Resolveram fazer retrofit, uma hora dessa, what the hell. Salvo engano, pior que tem uma parada importantíssima da gente fazer, galera. Tem uma parada importantíssima da gente fazer. Eu realmente preciso fazer retrofit dessas coisas. Eu preciso fazer retrofit aqui no Fusion Reactor, tá vendo? Vamos fazer isso aqui rapidão. Isso aqui nós estamos na state. Vamos minhar os chips, vai. Vai precisar fazer isso eventualmente, então tudo bem. Builder, tá ok. Vai gastar menos combustível e tal, então tem, assim, tem muito bônus, né? Tem muita coisa ali que a gente consegue estabelecer. Talvez não precise de trens, por um pouquinho. Por um pouquinho. Destroyer. Você passou? Não, eu acho que eu... não preciso do terceiro. Muito bom. Muito bom. É, tá quase no limite de energia também, né? É como se eu estivesse sobrando aqui. Quase no limite. Inclusive, se eu colocar qualquer arma a mais aqui, vamos até olhar isso. Se eu vier aqui no Destroyer e, por exemplo, eu colocar mais um PD. Tem que achar ele. Não, dá em cima. Beleza, então pega aí. Perfeito. Explorador. Acho que a gente não consegue tirar nada. Ok. Fighter. Também não vamos conseguir, certo? Tem dois, né? Tá de boa. Fragata. A fragata, pessoal, eu consigo colocar mais um esquema de combustível nela. Meio que me agrada. Ou ainda, melhor. Pera aí. Deixa eu achar essa parada. Damage Control Unit. Não, Damage Control Unit não. Mas é o que vale a pena, né? Pode ser, então. Então bota um Damage Control Unit aí. Botei Energy Collector. Tá quase no limite ali do Energy Collector, né? Passou um, sério? Porra, meu, tá zoando. É que passou. Não dá nada porque a nossa Energy Collector tá sendo melhorada, então. Daqui a pouco a gente não precisa fazer mais isso. Invader. O transport. Tá meio que no limite, né? Ótimo. Mining Station. Acho que dá pra tirar um reator. Será que dá? Não dá. Infelizmente não dá. Deu o reator. Bota junto aí, tá ótimo. Beleza? Beleza. E aí, miner. Não dá pra tirar, provavelmente. Mas pelo menos agora também não tá faltando, né? É bem interessante. Seria interessante colocar mais uma fuel cell em você. Tá, mas uma fuel cell fez muito sentido. Beleza. Então a miner agora vai longe. Resort base. Você tá com dois reatores, então não tem o que a gente possa mexer aqui. De fato, não tem. Research Station. Também não dá pra mexer em nada. Cara, eu tenho que colocar uns long range sensors nessas paradas. Eu tô esquecendo disso. Eu realmente preciso disso aqui. Long range sensor. Só que agora, eis a questão. O que é que eu vou tirar, né? O que eu vou tirar? Por enquanto eu não consigo tirar nada. Okay, whatever. Small spaceport. É maravilhoso conseguir colocar também. Mas não vai dar. Cara, seria maravilhoso colocar. Mas falta espaço. Isso aqui a gente tira a docking bay. Eu acho que mesmo tirando a docking bay... Bom, tirando a docking bay é o suficiente, mas... Eu gostaria de tirar.
E eu não vejo muitas outras coisas para tirar aqui. Três reatores é necessário? É necessário. Deixa eu ver aqui, galera, um segundo. Ok, galera, conseguimos, tá? Tá ótimo. Small Spaceport, eu acho que eu não preciso. Escort. Não tem nada muito decente. Eu consegui colocar os long scanner naqueles caras, então eu tô feliz com isso. Você está tranquilo. E por último, o transporte também tá tranquilo, certo? Maravilhoso, ok. Muito bom. A gente tá pegando tracking, etc. Seria muito legal. Uma parada que eu acabei esquecendo, galera. O Energy Collector. Dá um V2, né? Então vamos fazer isso aqui. Ah, deixa eu improver target tracking aqui primeiro, depois a gente pega o outro, certo? Vamos gastar uma grana aqui, perfeito. Dei crash. E tá ótimo, né? Então deixa isso aí acontecer. Bastante dinheiro entrando. E essa galera foi fazer alguma coisa lá em cima, ok. Beleza, e agora o que que eu preciso fazer? Eu preciso começar a botar as coisas para serem destruídas. Basicamente. Se eu tivesse mais frotas de ataque, isso aqui seria mamão com açúcar, né? Seria mamão com açúcar, mas não é o caso. Beleza. E eu quero dar uma olhada aqui justamente na First Invade Force. Tá com 20k só de soldados. Falta esse cara aqui se juntar. Falta você se juntar. Cadê você? Tá fazendo refill. Então faz refill aí. Fez refill. Pronto. E agora Force Invade Force. Eu adoraria que vocês fizessem load em algum lugar aí. Aqui Argon. Uma estação que não me interessa. Ok. Problemas. Ok. A gente tem um Space Force, né? Então, Force Invade Force. Eu queria capturar isso aqui, na real. Prepara para capturar isso aqui, tá certo? E daí eu vou colocar você como Invade de novo. E tá perfeito. Quero ver como que isso aqui vai sair. Na real, galera, eu vou encerrar esse episódio. Agora que eu reparei, tá bem longo, tá? Eu vou encerrar esse episódio. Espero que tenham gostado. No próximo episódio a gente vai ver o que que tá rolando aqui. Abraço pra vocês e até o próximo. Tchau, tchau.